aqui quem fala é o galera, é o seguinte, estamos aqui para mais um vídeo de Mesozoica. Galera, se pessoal logo nisso, vocês deixem o seu like falando que vocês gostam de Mesozoica e se inscrevam no nosso canal para dar aquela forcinha. Galera, hoje estamos aqui com a batalha Velociraptores contra Dacoraptores, galera. Dois raptores entram em batalha. Então, vamos retirar cerca em 9, não, em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, e que a batalha comece. Vamos lá, galera. Eles não vão te atacar, não? Agora começaram a atacar, galera. Botem nos comentários suas apostas e que vença o melhor. Não olhem o resultado antes de botar suas apostas, tá bom, galera? O Velociraptor já foi abatido? Nossa. Alguns estão até de buenas, né? Tipo, no, dois já foram abatidos. Really? Dois foram abatidos já. Dois. E nenhum Raptor tá lá, de boa. Todos os Velociraptors estão sendo abatidos loucamente, né? Que dá pra notar que estão todo vapor querendo atacar, né? Os Velociraptors. A batalha de raptor, galera. Batalha de raptor e que vence o melhor. Eles estão assustados, estão espantados com os bichos aqui, né? E eu creio que fosse justamente essa a função, né? E ó, esse passa tranquilamente aqui, né? Esse tá comendo sem notar criatura. Como assim, né? Ok, ele está tranquilo aqui, né? Ó, tá passando reto. Tranquilamente. Creio que esse quase tenha sido morto. E por algum motivo ele não consegue ser atacado. Vamos lá, ver quantos tem aqui. Só dois Velociraptors sobraram da batalha, galera. Creio que agora estejam querendo sobreviver, né? Olha esse correndo, galera. Tá nós. Esse aí tá loucão. Au. Em cima desse, galera. Ô, louco! Tá dando olé nos bichos! Ele mordeu! Ô, louco! Desculpa aí, hein? Só zoei, galera. Eu fiz isso só pra dar uma colaborada pro time dos Velociraptors. Eu sei que eles vão perder, galera. Olha como é que eles estão. Só fiz isso pra dar uma vantagem básica pra eles. Mas ó, tá na cara que eles vão perder. Bum! Esse não morre! Ele deu um chute na cauda dele e não morreu. Really? Uou! Como é que ele vai ser abatido, galera? Aí, finalmente foi abatido. Agora só falta esse último Velociraptor aqui, né? Que tá passeando sem nada acontecer a ele, né, ó. Creio que agora seja o momento a qual ele vai ser abatido, galera. Ah, galera, todos contra esse Velociraptor, galera. Quero ver ele conseguir. E os Dacoraptores são os vencedores! Mas bom, galera, então de vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de seu like, favorito, compartilhe com seus familiares, amigos, colegas, todo mundo que você acha que vai gostar do nosso canal e dos nossos vídeos. Galera, se você não se inscreveu no nosso canal, se inscreva agora para não esquecer. Agora, se você está inscrito, mas não está recebendo aviso sobre os novos vídeos, basta você clicar no sininho que está lá no botão inscrito na página principal do canal. Assim você receberá o aviso quando saírem os vídeos. E foi isso. Fui.
Tchau.